galera, aqui é o Lion da Central e hoje eu estou aqui com o Hagen, ele está aqui do meu lado, tudo bom, Hagen? E aí galera, tranquilo, aqui é o Ragnar. A gente está aqui no PC dele, a gente está aqui junto e o que acontece, a gente vai testar um game que vocês provavelmente nunca ouviram falar porque ele não é tão comum, assim, não é muito popular, mas que ele é bem divertido e diferente, que é o Earth Defense Force. É, traduzido é equipe, né, força de defesa da terra. E o que acontece, esse daqui é um jogo japonês. Traduziu da hora, hein? ele é um jogo japonês, se eu não me engano, da Bandai, né? É um jogo bem japonês porque, por exemplo, sabe quando o Godzilla ataca a cidade e tem um exército entrando? Então, é basicamente você controlando soldados que estão protegendo a cidade. Então vocês vão ver aqui, o jogo tá na versão 4.1, daqui é a edição de 2015. E agora a gente vai testar aí o melhor, a gente vai testar em split screen. É, olha, eu não faço ideia que companhia que fez essa porcaria desse game. Só que eu vou me cagar, porque tem raio de aranha aqui. Eu tenho um cagaço de aranha, então... Não dá spoiler. Não dá spoiler. Você já falou das aranhas, tá? Agora o pessoal vai... Ok, Não, eu já tô cagado. Eu já tô com alergia atacada. O White tá com alergia atacada. Vamos jogar essa porcaria, vai. Ok, vamos lá. Então, ok. Tá, missão, mode. Missão e aí split screen. Tá, vou apertar start. Tá, na verdade era eu pra ter colocado, né? Ah, agora tá. Eu tenho então, que... Então, volta. Vai, você aperta o botão. Tá, foi. Tá, ok. Obrigado. Tá, ok, hi. Mission mode. Ok, vai. Tá, split screen. Tá, foi. Apertei start. Pronto. Eu joguei um pouco desse game. Quer começar do começo? Eu não joguei absolutamente nada, mas as primeiras missões são chatas porque eu vi você jogando. Então, vamos procurar uma missão legal. Uma missão bem diferenciada que você acha divertida. Diferenciada? É. Ó, essas daí são muito chatas. As primeiras missões são chatas. Tá, a sombra do demônio. Então vamos nessa aqui. Não. Muito fácil. Eu quero mais pra baixo. Mais pra baixo. Que eu assisti. Pra você que não tá entendendo, eu assisti o Hag jogando. Eu quero umas coisas mais difíceis. Aqui, ó, sobe. Agora, desce. Sobe. Ó, essa é legal. Essa é da hora. Mas no hard. Não, no hard. A gente vai morrer. Não vai morrer, Deus. Tá, então, ó. Eu sou o da direita, o Hag é o da esquerda. Ah, legal. Eu sou uma moça, claro, pra variar. O Hag tá jogando de Fara. Literalmente, porque, ó, voa. Eu só tô fogo pelo bumbum. E olha só, a gente tá sofrendo um ataque alienígena. Ó, as naves estão atacando a gente. E o nosso objetivo é destruir essas naves. Lá, vem cá. Meu corpo é sexy? Ah! O que, que você acha disso? Tetenhas. Eu vejo tetenha. Tá, pera, tô perdido. Meu Deus, aranhas. Ok, isso é nojento. Tá, como é que eu... Ah, é o LB que ativa. Tá. Então, eu nunca joguei essa jossa, só vi o Hag jogando, não faço ideia do que fazer. Eu acho que... Tá, Striker tá aqui. Tá, eu vou lançar um tanque aqui. E lá eu vou tacar um ataque de artilharia. Ó, vai explodir, Hag. Eu sugiro que você saia dessa região. Onde que vai explodir? Aí nas aranhas. Ai, caraca. Eu sugiro que você saia, porque, ó, eu vou lançar umas bombas. Ó. Cadê as bombas? E falhou. Foi só isso? Que eu bomba. Eu esperava mais. Oh, meu Deus! Que da hora! Ai, caralho! Caiu, que isso? Caiu. Ah, caiu meu tanque. Meu tanque é... Que porcaria! É bem a sua cara mesmo, Lion, esse tipo de tanque. Ah, pelo amor de não, Deus. Não, vamos jogar, meu querido. É tem uns bichos me atacando aqui, vamos lá. Tá, pressione... Ah, tá. Então, esse aqui eu entro aqui. Tá, então o objetivo é matar as aranhas. Tá, Hag, vamos fazer o seguinte. Ai, meu Deus! Hag... Caguei. Vamos caguei. Se dividir, Hag. Eu cuido das aranhas e você cuida dos... Das naves alienígenas, ok? Que nave alienígena? Tem que destruir as naves. Tem que destruir as naves. Sai daí, Hag. Sai, aranha. Hag. Venha para o meu tanque hentai. Venha para isso. Seu objetivo é destruir as naves. Eu vou destruir as aranhas para ganhar tempo pra gente, tá, beleza? A nave tá ali. Eu tenho meu que esperar. Meu Deus, lá. Aranha. Que nojinho, cara. Que nojinho. Tem que esperar. Não vai. Lion, eu tô morrendo já. Meu Deus, eu tô cercado de aranha. Socorro. Meu Deus! Ah, eu morri! Vida. Eu já morri, cara. Você morreu, mas já? Eu já morri, eu tô cercado de aranha. Nossa, que nojo, que horror, socorro. E agora? Dá pra me ressuscitar? Eu não... Cara, eu sou um desastre. E você também... Você foi jogar no hard, né, também, o seu cabaço, se botando... Eu vou... Vamos fazer justo? Tá muito OP, porque eu joguei muito com essa classe, eu vou mudar. Da de classe... Ring Rider. Eu vou escolher essa daqui, que é muito parecida com a tua. Na verdade é a mesma. É a mesma.
É mesmo. É a mesma classe. Tá, mas eu vou mudar o meu tanque de guerra, porque eu acho uma palhaçada. Tá, eu não lembro qual que é esse aqui. Esse daí eu acho que é aranha, hein? Não. Bico de suporte. É esse aqui. Tá, vai ser esse aqui, Dani. Não sei. Tá, quer, okay. Vai, tá, ser pera. Esse aqui. Agora eu vou trocar. Que... Não, aqui, tá. Deixa eu mudar meu veículo, porque ele não tem. Vou pegar esse, que é o normal. Tá. E a Limped Gun eu vou trocar pela Sniper, porque eu vi que tava melhor com essa. Tá, ok. Vamos iniciar a missão. E vai ser no normal. Vamos com carro. Mas vamos com calma no normal. Você é muito bunda mole, né? Eu sou bunda mole. Eu retirada estratégica aqui, ó. Vou drampar meu tanque. E agora, lembra, tem, a gente, o nosso objetivo é atirar no núcleo daquela nave ali, ó. Onde eu tô atirando. Ó, você viu que eu atirei ali dentro? Vi. Ó, vi. Já tá pegando foguinho ali. Temos que esperar as naves abrirem pra dropar mais aranha. E aí a gente vai lá e explode. Meu Deus do céu. Foi minha artilharia que eu já tá... Ah! Meu Deus do céu. Falando em artilharia, eu vou lançar uma também. Vai, eu vou... Nossa, o Hag pegou um Titanfall, cara. Tá, eu vou... Aqui, ó. Tá abrindo aqui. Ó, tô causando dano. Nossa, meu, demora um ano pra recarregar essa arma. E vai, explode. Nossa Senhora! Caraca! Meu Deus! Foi você, essa explosão. Ai, caraca, tá caindo a nave, cara. Olha isso, que legal, cara. Como assim? Mano, olha essa nave da esquerda, tá caindo. É Lion. Nossa, você tá com o Titan no palco lançando chamas. Muito interessante, assim, mas tem uns bichos do demônio aqui querendo então, me matar. Pera aí, só deixa eu ver essa nave caindo. Caraca, que legal, cara. Nossa, tipo Independence Day. Meu Deus, explosão. Eu achei que esse Titan foi voar. Você como é que eu posso voar? É Lion? Ah, assim? Eu não sei, cara. Você que chamou esse jogo. Tem uma tecla aí que faz ele voar. Não sei qual. Queima, bicho, queima! Então, gente, quem não sabe, o Hag tem muito medinho de aranha, então você pode ouvir um gritinho em breve. Tá? Eu não tenho medo de aranha, eu tenho pavor. Tem um cagaço de aranha. Não é, cara, ó, as aranhas voadoras, cara. Ainda, ó, essas aranhas, mano. Nossa, a única... Mata, não deixa chegar perto, não. Você tá deixando chegar olha perto? Olha só esse Titanfall aqui. Boom! Motherfucker. Caraca, essas... Caraca, muita aranha. É muita aranha, eu tô voltando já. Ai, nossa, eu sou meio cego. Cara. Não, tá, vamos pra cima, vamos pra cima. Vamos pra cima. Cansei de ter medo. Ó, lembra que. Ó, ela tá aqui, tá aqui, gente, mas. É muito divertido matar aranha, cara. Com tanque de guerra. Vai. Vai, atira, boa. Tá, eu acho que a gente já matou todas, daqui é a última, ó. Tá, mas ainda tem que destruir a nave, senão vai ficar dropando mais. Tá dropando bem na nossa cabeça. Nossa senhora, eu vou sair do tanque. Eu vou dar uma dica pra todos vocês que é isso que vocês têm que fazer com a aranha na vida real: queimar elas. Tá, já lancei. Queima o bicho porque ele é Sai de Hag, mim! Hag, sai daí de perto que eu vou lançar uma artilharia, hein? Sugiro que você saia. Venha na minha direção e tá, vai. Dropando. Calma, já calma, sai daí, calma cara. Que eu sou lento. Sai eu daí. Sou lento. Sai daí, Hag. Eu sou lento. Sai pelo daí, amor Hag. De Deus, eu não sei voar. Esse bicho não voa, Jesus. Vai, Hag, sai daí. Eu tô tentando. Qual que é o botão que voa? Eu não lembro Hag, o botão. Hag, as bombas voa. Vão cair. Olha as bombas caindo. Olha que cena badass, o Hag, olha, andando, ah, olha. Ah, com certeza, olha o movimento sexy que esse robô faz. O movimento sexy. Dá uma olhada, passa, olha meu robô, olha meu robô, só olha pra baixo. Olha isso, parece que ele quer cagar. Ele parece que quer cagar, tadinho. Tá, vamos lá, temos aranhas a matar, somos os dedetizadores do futuro. Já sei o nome desse jogo, dedetizadores do futuro. Olha. Ai, fiquei preso. Buguei. Eu já buguei. Aperta o botão aí pra entrar. Tá, eu buguei no peru dele, é isso mesmo? Você bugou. Ah, você é porque você gosta. Não seja por isso. Que deselegante. Deselegante, é? Nossa senhora. Lá. Meu Deus, aranha aqui, ó. Hag, ajuda aqui, tem uma aranha. Ó. Eu queria saber como é que eu vou. Eu acho que se bobear, talvez este Titanfall não voe. Não, ele voa. Ele tem dois buraquinhos, ó. Ele tem dois buraquinhos. Isso não eu sou. Eu não lembro qual que isso voa. Isso não sou, bem. Eu não lembro qual que voa. Eu acho que é o de pular, Rai. Qual que é o que você pula, né? Geralmente é o espaço. Testa outro. Talvez não seja esse, então. Aranha do café. Opa! Olha! Titanfall voador. Uhul! Caraca, mano. Esse jogo é muito louco. Nossa. Tá, mas a gente não vai terminar a missão nunca desse jeito. Não, a gente tem que focar em destruir a nave. Ó, ela tá abrindo agora. Eu vou lançar ali o meu sniperzinho. Tá, eu tô indo tô pra jogando aí. De Widowmaker. A gente tá muito longe da nave lá.
Não, mas ela dá volta. Não, tem que ir mais perto dela. Vamos pra perto. Para essa bunda mole. Me ajuda aqui que eu tô morrendo. Hag? Ah, que show de amor. Ai, não. Aí, meu Deus. Foi, foi pro saco. Vai, Hag. Chama outro Titanfall aí. Lascou. Eu tô chegando ao resgate. Tô chegando para o seu resgate. Chegue perto do tanque do Titio Leão. Ah, vai que... A física desse jogo é muito boa. Nossa, eu sou meio fisgo. Tá. Ok, eu acho que já tá abrindo. Cadê a outra nave? Ó, você tá pedindo outro tanque, eu vou pedir outro tanque também. Não sou besta. Tá, ali ó, tá abrindo a nave. Agora tem que pedir. Ó, meu helicóptero trazendo minha navezinha de reforço. Ué? Olha, dois helicópteros, que legal, cara. Vai dropar o meu tanque. Enquanto isso, eu vou tentando causar dano. Eu tô com uma sniper explosiva, cara. Ó, consigo lançar bombas daqui. E o meu objetivo é acertar lá dentro da nave. Enquanto isso, o Hag vai dando cobertura. Ó, tem umas caixas de vida. Então você pode ir pegando algumas vidinhas. O problema desse tanque que eu peguei aqui, aparentemente, é que ele é muito, muito, muito lento. Olha, ele quase baixou o peru de mim. De novo. Hag, pegue o Titanfall, cara. Chame o seu mecha. Diva. O Hag tá de diva e eu tô aqui de... Eu tô de soldado do Battlefield. Nossa senhora. Não, isso é muito... Olha isso. Isso é muito legal, Hag. Do Titanfall. Nossa, mas... Olha a aranha subindo em você, cara. Eu vou matar essa aranha aqui. Tá, eu acho que a nave tá aberta. Ah, fechou de novo. Mas ó, ela já tá com um foguinho ali. Já ela cai. É só a gente causar mais dano dentro dela. Ai, ai, tá, vamos eliminar mais aranhas. Tá, ó, acho que tá brotando. Presta atenção. Vai brotar. Calma. Você tá com sniper aí. Também? Tô. Tá. Não, você tá com a normal, cara. É, mas eu acerto também, eu sou tá, boladão. Ok, você é boladão, hein? Só toma cuidado com as aranhas que estão chegando ali, ó, perto de você. Ai, aqui, agora. Ai, foca. Vai, atira. Atira bem no núcleo. E... Nossa! Foi. Explosão! Help. Explosão, tchacabum! Que merda é essa? É a dança do verão, você nunca ouviu falar. Que pariu. É, vamos lá, que essa nave vai cair, cara. Olha só, esses melhores fogos de artifício, cara. Faz o Junkrat ter inveja. Essas explosões fantásticas aqui da Vishker. Vou explicar pra vocês por quê. Que nós não só fazemos de Overwatch agora e fazemos de outros jogos. Por quê? Todo o motivo tá no fim dessa nave. No fim da vida dessa nave. Fim da vida dessa... Olha isso, cara. Isso daqui é... Michael Bay! Cadê Michael Bay? Cadê Michael Bay, diretor de ação? Ah lá. Nossa, meu. Eu não tô indo pra trás. Eu não vou ver nada da explosão. É, então, eu vejo. Michael Bay! É por isso, Michael gente, Bay! Essa explosão muito da hora, cara. Muito louco. Ok, destruímos as naves. GG, missão cumprida. É só matar essa aranha aqui, ó. Final. Não, deixa comigo. O que você vai fazer com essa aranha? Não, pera aí, você vai ver. O que você vai fazer com essa aranha? Ela vai tomar um susto. Susto. Nossa, olê! Olha a aranha dando no Hag. E aí, Hag, o que você vai fazer com a aranha? Calma, não, pera aí, eu vou matar ela com classe. Com classe. Tá, eu tô vendo você. Dedetizadora central. Perfeito, matamos os bichinhos. Agora... Ah, não. Você tá de zoeira com a minha cara. Nasceu outra nave, tá? E o que, que é aquilo? Ah, não. Mais duas naves. Ah, não. Você tá de zoeira. Você tá de zoeira comigo, acho, cara. Que essa gameplay vai ser longa. Tá, ok. Vamos lá. Mas... Vai, a gente consegue. Tá. Ela tá... Caraca, ela tá voando muito baixo. Ela tá voando baixo pra caramba. Como é que a gente vai atacar isso? Tem um rio aqui embaixo? Tem, então. Acho que você pode... Pula. Olha só, pula. Só não, vai. Não pensa. Tá, só vai. Nossa, não, isso foi uma péssima ideia. Ok, deu certo. Tem um riozinho aqui. Ufa. E eu tô bem embaixo da nave. Tá, e a nave tá abrindo e dropando minha cara, cara. Não, isso foi uma péssima ideia. Você não calcula direito as coisas. Ai, você não. Por que eu fui fazer o que você falou, cara? Nossa, as aranhas estão por aqui. Eu preciso sair daqui agora. Não. Legal, eu fui bem no. Oh, shit. Hag, help, as aranhas aqui, caraca, meu. Cara, isso foi uma péssima ideia. Para de reclamar. Uma terrível ideia. Para meu de Deus, reclamar. As aranhas aqui, Hag, socorro. Olha isso, okay, muita aranha. Não, ok, ferrou. Meu Ih, Deus. Ferrou. Eu vou morrer, cara. Olha só, meu tanque já não tá tendo mais vida. Nossa senhora. Seu tanque, o meu, tá em cima aqui, da montanha. Ó. Como é que eu vou pegar essa porcaria? Não. Tá, eu tô conseguindo não. matar não, umas não, aranhas. Não. Qual é, bichinho? Sai.
Caraca, esses aranhas nojentos. Help, help, Lion, help, só help. Cara, só eu tô aqui. Tô cercado aqui de aranhas. Ferrou. Você... Tá aranhada. Meu Deus, ah. Vocês vão comigo, pro inferno. Acho que eu matei a última. Ou não, né? Tá. Ok. Nossa senhora, tá... tem aranha bonita aqui até lado, cara. Ai, eu sei. Aí, matei. Boa. Uma ajuda aqui okay. Seria muito. Porra, Hag, você. Por onde você tá se metendo, Hag? Hag, você vai morrer, pelo amor de Deus, corre. Eu estou tentando. Ok, abriu a nave aqui, eu vou atirar nela. Tá, errei. Ó, pelo menos ela tá parada. Agora dá pra camperar. Aí, ó, tirei, acertei um. Acertei dois. Lion, sou... Já tá caindo. Ah! Indústrias Vishka, cara. Os tanques da Indústrias Vishka. Que diabos a Indústrias Vishka? As Indústrias Vishka estão patrocinando aqui essa gameplay. Os tanques das Indústrias Vishka. Porra, cadê você? Nossa, tá muito na frente, cara. Tá bem, bem pra frente. Eu acho que eu vou fazer uma missão suicida aqui. Vou botar uma de suicida. Eu vou, deixa eu só tirar essa árvore da minha frente. Aqui, ó. Que? Aqui, ó. Dropei explosivo aqui, dropei a nuke. Dropei a nuke, agora corre. Corre, moleque. Corre, moleque. Corre que vai explodir aqui. Ai, meu Deus. Meu Deus, ferrou. Ferrou. Corre. Ferrou, gente. Eu vou morrer. Eu vou morrer muito. Ferrou. Ferrou. Não, eu morri. Não, vai. Você fez. Olha isso. Nossa senhora, é muita aranha. Só caraca. Corre. Eu acho que dá, hein? Corre na minha direção. Não, corre na minha direção. Na minha direção. Nossa senhora, olha na aranha. Vai na minha direção. Olha na aranha. Ai, meu Deus. Vai ter aranha pra tudo quanto é lado. Não, vou morrer. Não. Hag, help. Eu tô muito lento, desculpa. Meu Deus, eu também. Vem na minha direção, pessoal. Eu dropei pessoal. Meu tanque muito longe aqui. Mas, ó, tô tentando matar as aranhas aqui. Eu acho que dá, hein? Ó, eu tô te vendo. Só corre. Ai, caraca, que perseguição louca. Eu tô com 3 de vida. Ah, morri com 3 de vida. Olha a caixa de vida ali. Você consegue me ressuscitar, hein? Eu acho que você consegue me reviver. Você que tá... Cara, você tá bem na minha frente. Você consegue me reviver, não consegue? I hope. Chega perto de mim. Você tá me amassando. Quanto tempo de vida você tem ainda? Eu não sei, eu nunca morri, eu nunca fui revivido. I need healing. I need healing. I require healing. Aí ó, vê se você consegue reviver. Peraí que eu fiquei preso no peru dele, só um segundo. Tá, vai. Vai, mata aranha. Mata aranha, vê se você consegue reviver. Fica perto de mim. Oh. Não, você tá estacionando aqui no meu lado. Sai daqui, vem pra cá. Como que você? Eu tô morto. Você não consegue se mexer? Eu tô morto, cara. Peraí. Você fala pro morto, sai daí. Fica difícil. Deixa eu ver se dá pra vamos te ver, salvar. Vamos ver, chega perto aí, vamos ver o que dá pra fazer. Dá pra fazer alguma coisa? Nada? Ah, não, muito chato. Aranha aqui, sai daqui, aranha. Ai, meu Deus, Hag, não. Não, você vai morrer também, Hag. Não vou. Não, não vou. Você tá com 20 de vida. Tá, sai daí. Você tá com 60 de vida, você vai morrer. Ah, meu Deus, a gente vai perder de novo. Não é possível. Não vou morrer. Ah, morreu. Ah, duas tentativas, duas derrotas. É. Pra vocês verem que eu sou um azarado que toma de 7-1 na porcaria do Rockets. Do Rocket League. Isso. Daí eu não consigo gravar minha gameplay de BF1 por causa que meu PC buga. E agora eu vou tentar trazer uma gameplay e eu morro pro diabo do bicho que eu odeio. Então vamos fazer o seguinte, vamos deixar pra lá, né? Fazer o não foi dessa vez, galera. Se você quiser que a gente tente essa missão de novo, deixa aí nos comentários. Se você quiser que a gente traga mais do Earth Defense Force, comenta aí, deixa seu like. Aí, gente, se vocês votarem, a gente joga mais do Earth Defense Force, beleza? Essa missão fracassou. E eu tô todo feliz que eu pensei que a gente ia ganho ela com as duas naves. Não, dropou mais duas. Porque esse personagem é lixo. Ah, tá. O que? A Fara que era boa? É, por que a gente não pega a Fara da próxima vez? Na próxima, então, a gente pega a Fara. Beleza, o pessoal okay. Decide. Se o pessoal quiser, a gente pega a Fara pra jogar. Beleza? Então, vamos fechar essa gameplay, então. Ok. Beleza, galera. Se você gostou, deixa o seu comentário. É, se você quiser ver mais vídeos de Earth Defense Forces, que a gente tente de novo, deixa aí também, comenta. E a gente espera que você tenha gostado dessa gameplay. Não esqueça de comentar, deixar a sua opinião. Hag, você quer falar o quê? Ai... Não sei. Eu cansei de perder, eu preciso ganhar um jogo. Ah, tá parecendo um ranked dessa entrada. Nossa senhora, né?
Então, galera, muito obrigado por você assistir essa porcaria dessa gameplay que deu tudo errado de novo. Tudo errado. Valeu, galera. Muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Não se esqueça de chegar às nossas páginas das redes sociais e até mais. Valeu. PS, muito obrigado pela compaixão também. Amém. Por que compaixão? Porque a gente só perde nessa merda. O que isso tem a ver com compaixão no público? Compaixão de ainda ver a gente se lascar. Ah, mas eles gostam de ver a gente sofrer.